Esquece a betônica e algumas orações. A medicina moderna avançou demais para o meu entendimento. Tudo agora é com gengibre, alho e rabanete. Pode ser. Mas não me entra na cabeça por que aqueles camponeses ficam culpando os tais espíritos da floresta, se temos prova que a causa é flecha élfica. Mas enfim. Todo cuidado é pouco. O moleiro ficou uma semana inteira com betônica na cabeça e agrião enfiado no nariz. Mas morreu mesmo assim. E o machado nem tinha entrado tão fundo. Ah, é verdade. Comeu peixe?